Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Hoje estou aqui para gravar um vídeo super legal. Que mas pera! Aqui, pera aí, gente. Já volto. Gente, voltei, não é nada não. Tá. Então, bora lá. Vou começar porque eu não gosto, tá? Ele vem com essa embalagem. Tudo certo com essa. Ela vem assim, com esse bichinho aqui, com esse potinho. É pequena. Esse slime aqui é chatinho. Olha, que ele quebra. Deixa eu mostrar pra vocês. Esse slime que eu fiz aqui, ele quebra. Eu fiz com cola e só. Fiquei mexendo toda hora, coloquei no congelo. Olha que ruim ele ficou. Ó, se você quer um, deixa aqui nos comentários pra eu dar um sorteio desse aqui, ó. Tá? Então deixa aqui nos comentários o que vocês estão falando assim, eu quero, eu quero. Então eu vou dar pra vocês. Então nesse eu sempre. Tá? Não, não é esse. Esse aqui é o melhor, tá? Vocês não viram, né? Esse aqui vem com a mesma desse. Isso aqui é só pra vocês. Então, bora lá. Gente, ele é assim. Ó, ele cai, ele é bem doido. Aí, olha como que ele é. Tem uma forma de chiclete. Tá vendo? Só que ele não tem cheiro. E nada parecido com chiclete. Porque tem uma bolinha de por. Deixa eu focar. Tem bolinha de topor e tem elastiquinho de cabelo. Tá? Ficou bem legal, mas eu não gostei muito. Dá pra fazer barulhinho? Ó, escuta aí, galerinha. Olha se vocês escutam. Eu não sei, mas se vocês quiserem também, deixa aqui embaixo nos comentários. Então, esse potinho aqui é o melhor. É o melhorzinho. Esse potinho é super bonitinho. Porque aqui dentro tem o melhor, galerinha. Olha aqui, que legal. Ó, vê se você escuta. Peraí. Olha aqui, gente. Não gruda na mão. E se você quiser também esse, deixa aqui nos comentários. Tá? Pera aí. Olha, gente. Quando você. Ele estica muito. Não sei. Aqui, gente, ó. Agora vamos tentar fazer barulhinho. Um beijo pra você, porque eu não vou aparecer mais no vídeo.